Como? Já existe, né? Uma queimada para lá. Tudo é galeria, sabe? Pequenidão, pequenininho, por causa de... Sim. E ali, as margarita com na rica da cana, não tô talento, não busca com um bronze. As revolvas. Bem, e aí? Vou pegar e escrever. Não importa. Mai stati sa regale Margareta. Pentru omul care face biologie și nu bat jocurile. Alo?